lugar presidente executivo Fundação Cristal, ou de presidente Fundação Cristal, não fundadores Fundação Cristal Nianara, ou de reitor Instituto Superior Cristal, não diretor ensino básico, primeiro, segundo, terceiro ciclo, do ensino secundário geral Cristal, Nianara, e a classe central, no município de Xirauto, a muito com estudante de Xirauto, no INA AMA Estudante de Xirauto, a to parabéns, valor restauração, Independência Timor-Leste, Badala Ruanulu, e a Loron, 20 de maio 2022. O Suba Povo Toma, a Tuitamores, e a paz, unidade, no harmonia nelaran.